Este é o Wagner, um balão que não sabe o que é balão. Ele possui apenas um amigo. Ah, você tá aí embaixo. Ele é um tanto desastrado. E tudo isso sem contar um terrível inimigo que o assombra. Mas tudo isso não importa quando está com seu amor. Esta é a confusa vida de Wagner, o Balão Magento. Ui!